Boa! Até que enfim! Bora família, bora família! Toma! Olha, de primeira eu sei muito, velho. Acertamos. Ainda vamos nadar um pouquinho? Não. A diversão da noite. Toma na xerequinha. Toma, toma. Toma na xerequinha. Toma, toma. Toma na xerequinha. Toma, toma. Eu, toma na xerequinha. Descosta. Quero várias posições. Vai fuder minha xereca fumando um baseado. Vai fuder minha xereca fumando um baseado. Ele fode pra caralho. Ah, não, viado.